belt. Tanque inimigo em movimento. Compreendido, McKay! Tô vendo o tanque dele! 110 metros de distância! Vamos para marco distante. Você tá bem, beleza. Aliado abatido! Inimigo na minha marca! Tô perto! Aquele já era! Pode me agradecer depois!
sentinela posicionada! Compreendido, McKay! Tempestade a caminho! Ah, foi só um arranhão! Cuidado aqui! A 90 metros de distância de você! Manobra para apostil em movimento! Estão na nossa frente! Estou perigo! Estou perto! Soldado inimigo! Infantaria hostil! Atrás de 30 metros da minha posição! Pra trás! Um ferido! Pronto, aliado! Soldado hostil! Amém!
ainda não acabou pra você! Attention, un nouvel climatique détecté. Protocole de certo, corrente automática pronta. Local perigoso. Veículo livre ali! Desconsidere! Cuidado aqui! Estou perto! Pegando mais munição! Cuidado! 110 metros de distância!
Ali! Tá de dentro, camarada! Atenção na minha marca! Sudoeste! Novas coordenadas, rápido!
já era!